Think we lost all, but who will take the fall? Who will win it all? You know the cost, still you go through walls, keep on acting small. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Keep it cool, bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cool. I can't be cool to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging around you. Gente, como vocês viram aí, eu já tirei esse aqui já é a segunda fornada que eu botei, né? Coloquei de novo na airfry outras. Aí, dividi pra minha manhinha, sabe? Porque como ela tem problema de diabetes, também esse bolinho vai ser bom pra ela. Porque vocês viram que não tem açúcar. Eu coloquei só aqui banana. Como a banana não tava tão madura, aí eu coloquei uma colherzinha de xilitol. Adoçante culinário, né, gente? Então, é o xilitol, que é o melhor adoçante, assim, no meu ponto de vista, né? Por conta que ele é feito de uma planta, ele é natural. Não é que nem esses outros. Então, eu coloquei uma colherzinha, né? E coloquei aveia, não coloquei leite, nem nada disso. E coloquei ovos, né? Aí, eu fiz duas receitas. Ali, eu coloquei 4 ovos, gente, porque... E 4 bananas, porque cada receita é uma banana. E coloquei 2 xícaras de aveia, que no caso, se fosse só uma receita, era só 1 xícara. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo, caso alguém queira fazer pra você essa opção de lanche e cafezinho da manhã e cafezinho da noite. Por exemplo, eu vou estar comendo ele agora no meu café da noite, gente. Não tá com a cara tão... que nem bolo normal, né, gente? Mas ele é um bolo bem nutritivo, né? Eu coloquei aveia em flocos finos, mas também se você quiser que fique com a aparência melhor, você pode estar fazendo com a farinha de aveia, mas essa farinha aqui é melhor, sabe, gente? Por isso que eu fiz com ela. Daí, ela dá mais saciedade, né? Quanto mais a farinha assim, mais é melhor. Então, ela ficou assim, ó, o bolinho ficou assim, eu já provei, né? Ficou bom. Das outras vezes eu já tinha feito aqui na minha reeducação alimentar esse bolinho, gente. E ele substitui super. E sem falar, nutritivo e saudável. Aí o que que acontece? Esse daqui ficou dessa cor, gente. Porque, deixa eu pegar o mais frio aqui que eu tirei. Ó. Tá vendo como ele tá? Ó. Pra vocês verem. Eu vou tentar partir aqui. Só pra vocês terem uma noção. Porque sempre na airfry, quando assa, vocês sabem que sempre fica crocante aqui, né? Até o bolo de farinha de trigo normal fica assim, porque... E o bolo de banana, gente, esse bolinho assim, ele fica assim. Ele tá com esse negocinho branco, é os pedacinhos de banana, que eu não piquei tão picadinho, sabe? Porque eu queria sentir essa textura aqui da banana, mas tá vendo como ficou? Tô colocando bem de pertinho mesmo, pra vocês verem a real como ficou. Ignore aqui o meu cenário aqui atrás, né? Que eu tô aqui na cozinha.
E as panelas tá ali no fogo, mas eu quero só pra vocês verem, gente, ó. Vou tomar meu cafezinho hoje, vai ser o meu café, vai ser isso aqui. Com cafezinho preto, sem açúcar, sem nada. Até porque aqui já é doce, então eu não quero colocar mais doce no café, né? Vou tentar tirando aos pouquinhos até tirar tudo. Mas açúcar eu não vou mais comer, açúcar não. Se eu usar, se eu tiver com muita vontade, eu uso o adoçante xilitol, certo? Tá vendo como é que tá? Tá bom, gente, ó. Sabe o que faltou aqui que eu esqueci de comprar? Aquele... canela. Canela em pó. Se colocar aqui, fica perfeito. Eu já fiz da outra vez com canela. Fica aquele gosto bom de canela, entendeu? A não ser que você não goste de canela. Se não gostar, não bota. Aí eu coloquei também. Eu coloquei também essência de baunilha. Coloquei uma colher. Aí a essência de baunilha é opcional. Você coloca se você quiser. Tá certo? E é isso, meus amores. Agora eu vou tomar meu café, tá certo? Once again, love. Yeah, we said some things we didn't mean, honey. I always start the fight and you put the fire out. I always say too much and I get jealous. I never hear you out and that is selfish. I always start the fight and you put the fire out. I'm sorry for the way we let things, I know you're back to you. Every road leads me back to you. Every road leads.
If you give me one more try, I might just realize that it will always be us two. Maybe I just need some time, some space to figure out how to keep my only you. Estou eu por cá, gente, e como vocês viram, né, mostrei aí logo meu dia, cedo como foi, começou, como é que tá sendo por aqui, né, gente. Primeiramente fiz aquele shot, né, tomei, aí demorei bastante, aí depois tomei aquele café com banana e ovos, vocês viram, né, coloquei dois ovos de banana. Que, por sinal, gente, é uma opção maravilhosa, porque só o ovo só realmente, né, é complicado. E daí, gente, sabe, aquela hora que eu tomei, eu não olhei a hora, mas já era tarde quando eu tomei aquele café. E eu passei muitas horas sem comer, não sei, eu não marquei também aqui no relógio, mas eu só sei que é 3h10 da tarde. E agora eu resolvi comer, assim, alguma coisa. E eu vou montar aqui o meu prato, partilhar aqui o que é que eu vou estar comendo. Gente, lembrando que eu tô fazendo do jeito que eu tô podendo no momento, né? Eu ainda não comprei verdura, assim, tipo chuchu, cenoura, batatinha. Não comprei, assim, deixa eu ver, abóbora, né, que é bom, que eu gosto também, brócolis, essas coisas, né? Não comprei batata doce, não comprei macaxeira. Isso aí eu ainda vou comprar. Quanto eu não compro, gente, pra tá variando aqui, né, o meu cardápio, que acontece? Eu vou fazer do jeito que dá e do jeito que tem. Tem salada, vou colocar um arrozinho ali, um pouquinho de arroz, mas vou montar o prato e vou mostrar como é que eu vou fazer por aqui, tá certo? Então, o almoço hoje vai ser assim, gente, ó. Cozinhei esse arrozinho de água e sal, esse arroz. Daí coloquei um pouquinho de alho frito por cima, né, que eu comprei lá na casa de produtos naturais, para sentir o sabor do alho, né, que eu gosto. Pra isso aqui é uma opção, gente, quando a gente não quer refogar, né, pra nem colocar tipo de gordura nenhuma. Então o arroz aqui só é de água e sal mesmo, e o alho por cima para dar aquele gosto. Vou comer um feijãozinho. Todo mundo já almoçou, só falta eu, né. Aí isso aqui dá de sobra para mim, que eu não vou comer essa quantidade de feijão, minha misericórdia. E aqui, gente, temos aqui dois pedacinhos de frango. E eu ainda tô com vontade de fritar um ovo, pelo menos um ovo, para inteirar, para ficar mais proteína, porque proteína dá bastante saciedade. Pratinho montado, gente, por aqui. E daí ficou assim o meu prato. Coloquei aqui esse pouquinho de arroz para vocês verem, ó. O prato em si, ele só tá, né, nessa parte de baixo.
Aí coloquei um pouquinho de feijão, coloquei dois pedacinhos de frango e assar fritar um ovo, mas deixei para lá. E essa quantidade aqui, gente, do meu prato é só a salada, entendeu? Então, de comida, só tem essa quantidade aqui, ó. Para vocês terem noção, ó, tá vendo? É pouquinho que eu coloquei. E coloquei dois pedacinhos de frango e essa quantidade de salada. E agora, meus amores, eu vou comer porque eu estou morrendo de fome. Try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Till I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try. It's not easy, but I'm feeling stronger.